Sempre que a gente fala de ação comercial e agressiva, né, como é a liquidação fantástica, que vocês vão com força para a mídia, com força em tráfego, atração de pessoas, tem algum período de tipo de freezing que a gente fala, né, de congelar o preço, ele fica travado? Como é que funciona isso e quando encerra mesmo, né? Porque a gente falou que começou dia 3, dia 7 é o melhor dia, mas a ação em si ela se encerra até quando? Perfeito, Ale. Ó, então, pessoal, fiquem de olho. Então, começou, como você disse, dia 3, vai até o dia 10, Ale. E o pessoal tem até o dia 7. Então, até amanhã, mas assim, a gente dá uma reforçada. Até amanhã, estourando aí no período da manhã, né? Mas a gente dá essa orientada, né, Ale, para subir ainda hoje. Como a gente sabe que amanhã é o melhor dia. Então, já preparem, pessoal, olhem para dentro aí, olhem para os produtos, já participem, né? Entrem ali para que vocês consigam já acelerar. Então, é isso, Ale. Então, essa é a data. Então, esse é o período, né? De 3 a 10. A gente tem, além de amanhã, Ale, que é sexta-feira, né? Que é o grande dia, o final de semana fantástico, né? Então, é a grande oportunidade, né? De comprar. Então, a gente permanece aí até o dia 10. E é isso, pessoal, né? Acho que todo mundo tá de olho. Eu já tô de olho nas ações, né? Quero comprar aí bastante coisa. Então, aproveitem aí ainda hoje para vocês subirem aí os produtos para conseguir participar.